Swear I won't forget this. Why do I regret this? In my mind, reckless thoughts are feeling endless. Sitting up, I'm breathless. Anxiety's infectious. I feel so defenseless, betrayed and embarrassed. I hate being open. I hate being broken. I feel like an ocean filled up with emotion. Anger ain't a potion. Rub it on like lotion. I can feel it soaking. Reopen. The scars have awoken. Eu me mudei para Munique, na Alemanha. Olá pessoal, primeiramente eu gostaria de mostrar para vocês e apresentar este estádio aqui. Muitos de vocês já devem saber que esse estádio é o estádio do Bayern de Munique, a Allianz Arena. Eu estou neste momento aqui em Munique, na Alemanha. A novidade que eu tenho para contar para vocês é que eu estou morando em Munique e a partir de agora, porque eu estou morando em Munique, algumas coisas no canal vão mudar. Alguns tipos de conteúdo, nós vamos ter lives, então vai haver uma mudança no canal. Para o pessoal que está aqui no canal há mais tempo, já sabia que eu trazia os conteúdos em forma de analisar os jogadores das principais ligas da Europa, mas agora, morando aqui em Munique, o canal vai ter um foco maior no campeonato alemão e nos jogos aqui da Alemanha. E também nos jogos do Bayern de Munique, porque é o clube que eu torço e muitos de vocês já sabem disso. Eu e minha esposa ainda estamos nos acostumando com a rotina aqui em Munique, mas a gente tem uma ideia para tocar o canal a partir de agora. Mudança número 1, lives de pós-jogo do Bayern de Munique. Eu vou trazer lives sobre os jogos do Bayern de Munique, independente do campeonato, mas quando os jogos acabarem muito tarde aqui na Alemanha, eu vou estar comunicando na aba comunidade o horário e o dia que vai ser essa live. Muito provavelmente será no dia seguinte após o jogo. Mudança número 2, lives de pós-rodada da Bundesliga. Eu conto com vocês nos comentários durante essas lives. Depois da rodada inteira encerrar, eu vou estabelecer um dia na semana para a gente poder conversar sobre quais foram os melhores jogos, as polêmicas da semana, os times, as situações de cada um. Número 3, o Scout Debate vai permanecer, talvez em menor frequência, porque agora o foco do canal é outro, mas eu vou estar trazendo vídeos gravados sobre Champions League, Copa do Mundo, algumas Copas Nacionais, então esse quadro ainda vai continuar aqui no canal. Vai ser legal porque eu vou estar trazendo para vocês a atmosfera da cidade nos dias de jogo, principalmente de Copa do Mundo, que a Alemanha jogue, e também daqui para frente, quando o Bayern de Munique jogar alguma final, alguma Copa, ou até mesmo algum jogo importante, eu vou poder capturar todos esses momentos e publicar aqui no canal para mostrar para vocês. 4. Os relatórios de scouting, que foi como o canal começou e como ele chegou ao conhecimento de vocês, vai continuar, mas talvez numa frequência menor também. Eu queria dizer para vocês que eu estou muito feliz, todos sabem como eu amo futebol, como eu torço muito para o Bayern de Munique, por agora estar vivendo aqui nessa cidade. No último jogo contra o Werder Bremen, eu pude caminhar no centro da cidade e vi vários amigos confraternizando junto o jogo, um com a camisa do Bayern, outro com a camisa do Werder Bremen, e é muito legal poder testemunhar isso, pessoas de fora de Munique vindo aqui para ver seu time jogar. Então, eu espero que vocês possam aqui sempre comentar, interagir comigo, que eu vou estar trazendo muitas novidades para vocês agora morando na cidade do maior time da Alemanha. I can't move on till I let go. I feel so lost, never at home. Need to be strong, every breath hold. Cause I can't move on till I let go. I can't move on till I let go. Inclusive, como vocês podem observar, essas placas aqui são porque domingo vai ter jogo da NFL aqui entre Tampa Bay Buccaneers e Seattle Seahawks. Então, pessoal, eu tô aqui me aproximando do estádio da Allianz Arena, então vocês podem dar uma olhada aí, ó, que maravilha. O estádio mais bonito do mundo e de noite, como alguns de vocês já devem saber, esse estádio, ele muda as cores. Tem dias que ele fica todo vermelho, tem dias que ele fica com a bandeira da Alemanha, que é o que eu acho que vai acontecer nos jogos de Copa do Mundo. Então, é outro registro que eu vou poder trazer para vocês, principalmente quando eu for a jogos aqui em Munique. Bem, mais uma visão do estádio para vocês, uma visão completa, agora de frente. Então, só para vocês terem uma noção melhor de como é o estádio de perto. Então, é um lugar bem afastado do centro da cidade, mas com acessibilidade muito boa para todo mundo chegar em dias de jogo. Aqui, como eu falei, Munique vai receber um jogo da NFL e aqui são as bandeiras, os estandes das duas equipes aqui, do Tampa Bay Buccaneers, de Tom Brady, e o Seattle Seahawks. E essa aí é minha esposa, Cecília. Dá um tchau aí.
minha esposa aí segurando a bandeira do time dela que ela torce. Obviamente, eu não simpatizo muito com esse time, mas tudo bem. Fiquem de olho na aba comunidade, porque é por lá que a gente vai estar postando horários de lives e se comunicando de maneira geral com vocês. A gente pretende que alguns dias e horários das lives sejam fixos, mas eu, juntamente com minha esposa, vamos sentar e definir isso. Agora eu acho que vocês vão conseguir me perdoar por tanta demora de publicação dos conteúdos aqui no canal, mas foi por uma boa causa e vou trazer conteúdos de primeira para vocês. Então, agora vivendo aqui em Munique, eu vou me adaptar. Vou conhecer os costumes da Baviera, dos alemães de maneira geral, mas vou trazer conteúdos aqui de Munique para vocês e várias particularidades daqui da Alemanha, principalmente de Munique, que é onde eu vou morar pelos próximos anos. Conto com vocês nessa nova fase a partir de agora. Espero que todos vocês cheguem nas lives quando elas estiverem. Deixe sempre os comentários aqui no canal, porque eu vou estar respondendo na medida do possível. E vamos juntos fazer do futebol alemão e principalmente do Bayern de Munique uma potência aqui no YouTube. Então, agora eu estou voltando para casa. Tenho que fazer um longo caminho até a estação de metrô, que é aquele U. Aquele U significa U-Bahn, que é como o metrô aqui de Munique é chamado. E a gente tem que andar um pouquinho, só para vocês terem uma ideia de onde fica a distância em relação à Allianz Arena. Então vejam aí que é uma andada massa até chegar aqui em dia de jogo. O transporte público aqui é impecável, eu não tenho nada para reclamar. É bem eficiente, seguro e rápido também, porque você fazer um deslocamento desse para essa arena aqui é eficiência pura. Isso aqui, pessoal, no dia de jogo fica assim, não cabe uma agulha aqui dentro. É todo mundo indo na hora do jogo e todo mundo voltando. E acontece que fica um grande volume de pessoas voltando para casa. Então, para vocês verem como funciona aqui a mobilidade de chegar na Allianz Arena e de voltar para casa após o jogo. I can't move on till I let go.